formar um grupo de trabalho com o objetivo de formular ações para combater a violência contra crianças e adolescentes em Santa Catarina. Esse foi o principal encaminhamento da audiência pública realizada pela Assembleia Legislativa no dia 17 de maio. Representantes de várias entidades participaram do evento. Falar em violação de direitos de crianças e adolescentes, e a gente fala não só de violência física, né, desse caso gravíssimo, inominável, né, que aconteceu em Saudades, mas também estamos falando de violência psicológica, estamos falando de violência institucional, que é praticada contra crianças e adolescentes, estamos falando de violência sexual. Uma das grandes dificuldades da proteção integral, ao nosso ver aqui, é que as instituições, os executivos, as políticas públicas não se entendem enquanto protetores. O que eu quero dizer com isso? Como o atendimento, os serviços de atendimento estão majoritariamente na política de assistência social, tem sido um grande desafio de trazer as outras políticas para se pensar e se entenderem protetivos. Nós temos que ter em mente que são pessoas extremamente vulneráveis e que não vão acessar um sistema de segurança pública. Essas crianças não vão até uma delegacia de polícia fazer uma denúncia, não vão passar no telefone e vão ligar pedindo socorro. Nós temos que ter uma interação de pessoas que estejam próximas dessa criança e adolescente. O fortalecimento da rede como um todo é a coisa mais importante. E quando eu falo de rede, não é só a rede no sentido de prestar assistência, né? Mas de educar, de ensinar o que é uma violência, justamente para que a criança e o adolescente possa identificar aquele ato praticado como uma violência. E nós temos inúmeras violências. Não é só a questão de abuso, não é só a violência física, o próprio trabalho infantil é uma violência. Presidente da Comissão de Defesa dos Direitos da Criança e do Adolescente, a deputada Marlene Fengler presidiu a audiência pública e falou sobre o grupo de trabalho que será formado. O que a gente precisa fazer é integrar essas ações e definir algumas outras a curto, a médio e a longo prazo. E é isso que nós vamos fazer. Nós vamos encaminhar agora para os órgãos para que indiquem os representantes e aí a partir disso já marcaremos a nossa próxima reunião e já iniciaremos os trabalhos ainda em maio, se as coisas se encaminharem direitinho, ainda agora em maio, no máximo no início de junho.